Então você não lembra de nada? Família, amigos, comida favorita? Nada. Talvez mais antes. Na vida dele de ontem. Não, antes? Não. É inaceitável. Eu acho que vai provar uma coisa. Aqui está. Obrigado. E eu quero aqui. Tá pronto? Prova aí. Não é por mim. É chocolate. É muito bom. Bom, né? Já vi a comida perfeita. Obrigado. É a minha comida preferida. Eu chamaria receita. Eu sim. Aí. Jackson. Guerreiro caçador. Um caçador de recompensas. É o Zafan. Tá procurando o alvo. Ai, não queria ser aquele cara. Olha aquela espada. Armas fortes são proibidas na cidade do ferro. A punição é a morte. Nada pode desafiar da lei. Eu não pedi para chegar em casa antes de ser. O que tem demais? Eu só perdi a noção do tempo. Não confie em ninguém. As pessoas fazem coisas horríveis com as outras. O que houve com seu braço? Como você? Tá tudo bem? Você ainda precisa nutrir bem o seu cérebro. O mundo é difícil. Os monstros atacam